Olá, sejam todos muito bem-vindos! Eu sou o professor Artemis Montanho, do Componente de História, e é um prazer enorme estar aqui com vocês para a gente continuar aprendendo bastante. E quer ver comigo o que a gente vai verificar na aula de hoje? Então, na nossa aula 4, como objeto de conhecimento, nós temos o seguinte: formação do pensamento nas diferentes sociedades e o seu processo de sistematização do conhecimento. Desenvolvimento do método científico, sobretudo na área das, de ciências humanas e sociais aplicadas e suas contribuições no tempo e no espaço, compreensão das transformações técnicas e científicas, bem como dos processos políticos, econômicos, ambientais e culturais nos âmbitos local, nacional e mundial. E no nosso detalhamento, nós elencamos o seguinte para você: o mundo antigo. Economia e sociedade. Mas nós vamos ver especificamente Roma. Então, meus queridos, atentos à aula e vamos iniciar. Para iniciar nossa aula, nós vamos entender ali, nós vamos situar do que que nós estamos falando nesse momento. Você observa aqui, ó. Bem aqui, perto de mim, aqui atrás, um enorme mapa, não é? Mas esse mapa ali está pegando uma parte da Europa, uma parte da África, uma parte da Ásia. Como assim, professor, que mapa é esse? sim? é uma parte do mapa mundi com toda certeza. No entanto, esse mapa com aquelas cores ali laranja, meio rocheado ali também, está se referindo especificamente ao que abrangia naquele momento, o que era o Império Romano, ou seja, uma vasta área de terras espalhadas entre vários continentes que estavam sob o controle específico de quem? De Roma, exatamente. Está vendo ali aquela botinha ali no meio do mapa, ali, aquela, aquela, aquela parte daquela península que parece uma bota com um salto enorme, bem no meio, ali de roxo? Então, era ali que ficava, melhor fica, né? Roma na atual Itália, né? Então, você imagina que daí desse centro se expandiu o enorme poder capaz de controlar regiões divididas entre vários continentes, OK? Mas ao mesmo tempo que isso representava o sucesso de expansão territorial do Império Romano, também representou um grande problema. Você imagina a dificuldade que era administrar locais enormes como esse, grandes áreas como essa e ainda proteger militarmente de invasões estrangeiras. Então, isso, por sua vez, foi uma das causas um pouco mais para frente lá que vai ser percebido, que levaram ao processo de declínio desse Império Romano. Então, é essa área enorme, tá? Geograficamente falando, que nós vamos abordar algumas características na nossa aula. Então, me acompanha. A Roma antiga uma das civilizações mais influentes da história desenvolveu uma sociedade complexa e uma economia robusta que moldaram o mundo antigo e deixaram um legado duradouro. Vamos explorar os principais aspectos da economia e da sociedade romana, revelando como esses elementos interagiam para sustentar e expandir o império. Então aqui, ó, mudando meu local. Nós temos aqui um dos exemplos desses legados duradouros, como por exemplo, na arquitetura. Você já deve ter visto casa com colunas, não é? Com um tipo diferentes de construção semelhantes ou no mínimo que lembra um pouco dessa construção que eu estou aqui em frente de um templo romano. As colunas, né, que também por sua vez têm influências, tá bom? Influências de uma outra cultura que são de quem? Dos gregos. E sim, nós vamos ter uma mistura de culturas formando mais tarde a chamada cultura romana, ali, né? Mas, tudo bem. Uma vez que nós sabemos que essas civilizações antigas, de fato, tiveram muitas influências e têm muitas influências sobre a gente, como, por exemplo, a gente já verificou nas sociedades africanas, com a questão da matemática, né? Que provém da cultura islâmica, dos estudiosos. Né, muçulmanos e tudo mais, mas a cultura romana, por sua vez, também tem seus legados incríveis, como, no caso, da arquitetura, não só da arquitetura, como também em outras questões, como, por exemplo, no direito. Tá bom? Se você não sabe, o direito romano influenciou bastante também tá, a formação do direito aqui no Brasil, os princípios advindos de lá. Ok? Então, para entender melhor, como essas características que foram estabelecidas naquele momento têm influência nos dias de hoje, nós temos que entender como funcionava a sociedade romana naquele momento. Claro, algumas características a gente vai ver aqui, mas nem todas né porque nós temos que ver de modo superficial para cobrir o máximo de conteúdo possível. Então vamos falar um pouco a respeito da economia da Roma antiga me acompanha. A economia, da Rom... A economia romana era diversificada e sofisticada, baseada em uma combinação de agricultura, comércio, mineração e escravidão. Observa que nós temos então aí quatro pilares básicos da economia romana. Quais são eles? Repetindo: agricultura, Comércio, mineração e a escravidão, então, era que compunham a base da economia romana. E a primeira delas que a gente vai verificar aqui, então, é a agricultura. A agricultura era a base da economia romana. A gente já sabe disso, né? Acabamos de verificar. E como na maioria, na maioria das sociedades antigas, dos povos antigos, a agricultura sempre vai estar ligada ao seu processo de desenvolvimento. Ok? Roma não foi diferente. Então a agricultura foi bem importante para o desenvolvimento da sociedade romana. Então a maioria da população, incluindo pequenos proprietários e grandes latifundiários, o que, que são esses, esses cidadãos aí? Pequenos proprietários é quem tem poucas terras, dono de poucas terras. e os grandes latifundiários, eram pessoas que detinham o controle, a posse de grandes áreas de terra. Então, uma pessoa só, tendo muitas terras, é um latifundiário, tá bom? Então, estava envolvida na produção de alimentos. Então, quer dizer o quê? Que tanto pessoas que têm poucas terras, como os que tinham grandes quantidades de terra, estavam ligados diretamente ao trabalho da agricultura, ou seja, de plantar e colher os alimentos. O sistema agrícola romano era altamente desenvolvido com técnicas avançadas de cultivo e irrigação. O cultivo é o quê? É justamente o processo de você plantar e para poder colher. E a irrigação é o quê? Só é o um sistema que você monta ali para levar a água até essas plantações, para que, claro, a terra fique sempre úmida e forneça água suficiente para que essas plantas se desenvolvam. ok? Os romanos cultivaram o quê? Eles cultivavam grãos como trigo e cevada, além de legumes, frutas e azeite de oliva. O trigo era um alimento básico, e sua produção sustentava a cidade de Roma e as províncias. Mas por que que o trigo era um alimento básico? Porque ele era utilizado em todas as casas, tanto na fabricação, por exemplo, de pães. Como também de outros tipos de alimentos, então o trigo é um alimento que é muito versátil, não é? Você planta, pega as sementes, transforma em farinha e você pode fazer coisas diversificadas com esse mesmo tipo de material. Por exemplo, hoje a gente utiliza o trigo também ainda para fazer pães, pizzas, bolos e por aí vai né uma infinidade de coisas que você pode inventar dependendo da sua criatividade naquele tempo não era muito diferente o trigo era bastante utilizado principalmente como fonte de alimentação ok então vimos um pouco da agricultura que tem como principal base ali principalmente a produção de que trigo e no comércio o que que eles compravam o que que eles vendiam o que que eles faziam vamos verificar o comércio foi crucial para a economia romana, tanto internamente quanto com outras regiões. Então, se nós estamos falando de interno e outras regiões, significa dizer que o comércio romano tanto fazia fluir nos seus interiores os produtos que eram plantados por quem? Pelos agricultores locais, como também acabavam comprando produtos de fora. Compravam e vendiam produtos de outras regiões que não eram posse dos romanos, mas que também deviam ter produtos que eram de suma importância para eles, tá bom? Roma possuía uma vasta rede de estradas e rotas marítimas que facilitavam o transporte de mercadorias. Os mercadores romanos negociavam bens de luxo, como pó de ouro, textas e especiarias com o Oriente Médio e a Ásia exportavam produtos romanos para as províncias e para o exterior. Agora, Pera aí nesse texto aí, não tira da tela, mantém aí. Você pode me perguntar, professor, eu não entendi nada do que você falou nesse último parágrafo aí. O que que ele eu não entendi, o que que eles estão vendendo de fato? Olha só, os mercadores romanos negociavam bens de luxo, o que que isso quer dizer? Que eram produtos caros, se é luxuoso, quer dizer que é caro, e só pessoas com muito e muito, eu quero, já disse que é muito, é muito dinheiro mesmo, podiam comprar esses produtos. Então, se é luxo, quer dizer que é para uma pessoa que faz parte da elite, que é ter muito dinheiro, que é importante dentro da sociedade, ok? Isso são bens de luxo. E quais são esses bens de luxo? Aí, ó, pó de ouro. Até o ouro na forma de pó é caro, se você derreter ele se junta de novo forma uma barra, não é? Mas é ouro, continua sendo ouro, seja na forma de pó em barra é sempre ouro e é muito caro. Têxteis. O que, que são textos, gente? O que, que é um têxtil? Será que é um texto diferente? Não, não é texto. É têxtil, que significa o quê? Tecido. É exatamente. Se você não sabia, agora está sabendo. Quando você ouve essa palavra, essa palavra têxtil ou têxtil, está falando de tecidos, tá bom? São os tecidos. Então, com certeza, se eram produtos caros, quer dizer que eram tecidos específicos comprados para fazer roupas para quem? Para pessoas importantes. Também. E, além desses textos e do ouro, do pó de ouro, também cita aí que nós temos as especiarias. O que que são especiarias? Normalmente são produtos comprados de outras regiões, como está falando, por exemplo, ali, que vinham da Ásia, lá do Oriente Médio, produtos como, por exemplo, pimenta, cravo canela e outros produtos como esses para se fazer chá ou para se, se utilizar como condimentos para dar sabor à comida. Então, se essas especiarias que nós usamos hoje, como por exemplo, para temperar comida nesse momento, eram coisas luxuosas, quer dizer então que só as pessoas ricas comiam comidas mais temperadas, como esses condimentos, ou utilizavam também essas especiarias como formas de fazer chá, né? Alguns produtos como canela, cravo, né, são utilizados para chá, mas que também poderiam ter uma utilização medicinal, tá bom? Então essas, essas plantas, essas ervas também eram utilizadas dessas formas. Então elas eram muito caras. Por quê? Porque elas não eram produzidas dentro do Império Romano, dentro das terras do período do, do Império Romano. Então elas tinham que ser importadas de outras regiões, como cita aí para a gente do Oriente Médio, lá da Ásia. Então isso quer dizer o okay, quê? Então toda uma mão de obra que vai lá, que compra, que traz e revende e tudo isso vai encarecendo o preço dessas coisas. Por isso eram tão caras, ok? Então vamos lá, continuando, depois do comércio, nós vamos verificar mais uma questão aqui, né? então vamos lá, os portos de Roma, porque a navegação também foi bem importante nesse momento para expandir essa rede comercial, tá bom? Se eles necessitavam fazer a compra em outras regiões, você pode imaginar que tanto rotas terrestres como rotas fluviais, ou seja, por água, também eram necessárias né, para os barcos navegarem e irem comprar, vender e negociar da forma que melhor pudesse ser feito. Então os portas de Roma, como Ostia e Puteoli, eram centros comerciais movimentados, onde mercadorias de todo o império chegavam e eram distribuídas. O comércio marítimo permitia a Roma importar bens de regiões distantes e estabelecer relações econômicas. Com civilizações como os egípcios, fenícios e gregos. Mas lembra que eu acabei de citar para vocês que tanto as rotas marítimas quanto as rotas terrestres eram importantes. Se eles utilizavam principalmente as rotas fluviais para quê? Para sair do, do, do Império Romano, chegar em outras regiões, comprar produtos como os tecidos, esses condimentos, as formas de especiarias e o pó de ouro para trazer para o Império Romano, adivinha. As estradas, principalmente, eram as principais, as principais formas de acesso às outras regiões do império para que esse comércio fosse distribuído e revendido a um preço muito caro. Aqui, ó, tô aqui ó, pisando aqui nessa estrada de pedra que não tem asfalto melhor do que, que, que dure mais do que isso aqui. Tá bom? O asfalto pode até criar buraco com peso de caminhão, com outras coisas, mas esse aqui, ó. Feito totalmente de pedra, já está resistindo a séculos e séculos da história do homem, ou seja, que foi construído durante o processo de expansão desse Império Romano para chegar ali na Ásia, para chegar na África e ainda está se estendendo pelo continente europeu. Imagina que foi necessário também você criar formas de acesso para se chegar em todas as províncias desse Império. Tá bom? O que é uma província, professor? Você está falando aí em alguns termos que eu não conheço? Quando nós falamos dessas civilizações antigas, independente de qual seja, se nós falarmos o termo província, nós estamos falando em quê? Em uma repartição desse império, tá? Então, o império era muito grande, era necessário dividir em partes menores que fossem administradas por governantes locais. Então, se o império, vamos colocar nesses termos, trazendo uma comparação com hoje em dia... Se o Brasil fosse um império, o Brasil é um país, não é? Não é um império, é um país. Mas esse país é dividido em regiões menores, que são quem? Os estados. E os estados se dividem em pedaços ainda menores, que são quem? As cidades, não é? Então, se o Brasil fosse um império como um todo, as províncias seriam os estados deu para entender a comparação? Então, quando nós falamos em províncias, seriam mais ou menos os estados que faziam parte desse império todo, tá? Fazendo uma comparação para ilustrar melhor para você entender essa questão. Então, você imagina que essas estradas foram construídas justamente por conta desse processo explosivo de expansão do império. Essas estradas eram responsáveis por interligar todas as províncias do império com quem? O Roma, que era o centro de tudo. Existia até um ditado, na verdade, existe até hoje, que diz assim, todos os caminhos levam a Roma, justamente por conta disso, porque para todas as províncias existia sempre uma estrada desse tipo aqui. Pode ser diferente formato da pedra, mas nessa mesma pegada aqui, tá? Que levava para o centro do império, que era o Império Romano. E é justamente por essas estradas que, além de facilitar, o tráfego de informações para se chegar em qualquer parte da província eram por elas também que circulavam a caravanas que levavam esses produtos que eram comercializados pelo interior do império. Ok? Então vimos aí algumas características sobre a questão da agricultura, a questão também ali do, do comércio, como ele acontecia, e a mineração, que também eram um dessas características da economia romana. Vamos verificar? A mineração também foi uma parte significativa da economia romana. Os romanos exploravam minas de ouro, prata, ferro e cobre espalhadas por todo o império. O ouro e a prata eram usados para cunhar moedas e como reserva de valor, enquanto o ferro e o cobre eram essenciais para a construção e produção. De armas e ferramentas. Então você imagina que os metais sempre tiveram um valor para o ser humano, não é? Desde a pré-história, na chamada Idade dos Metais, quando o homem descobriu os primeiros metais, por mais que não fosse tão resistente que nós temos como hoje. Mas desde a pré-história o homem se vale da tecnologia de trabalhar metais para forjar instrumentos que facilitem a sua vida não foi diferente no Império Romano e não é diferente nos dias de hoje, né? Claro que nós temos ligas metálicas bem mais resistentes do que aquelas que eles utilizavam, OK? Então a mineração estava ligada não só à questão de metais preciosos para se você ter reserva de valor, ou seja, representando riqueza, tá, do império, como também outros metais que são utilizados para produzir armas. Por que, que é importante produzir armas? Ué, para o exército para avançar para conquistar novos territórios e ainda também guarnecer, ou seja, proteger. Ok? Deu para entender essa questão? Por que, que os metais são importantes? Não só como processo de entesouramento, ou seja, de guardar riqueza, como a produção de utensílios que facilitem a vida, como também instrumentos de proteção e ataque, ou seja, armas militares também, como escudos, lanças. Armaduras, capacetes e etc. Ok? E a escravidão. Como é que, se ac que acontecia a escravidão dentro do Império Romano? Vamos verificar? A escravidão era uma parte integral da economia romana. O que, que isso quer dizer? Ser integral quer dizer que ela estava sempre presente. Os escravizados eram utilizados em diversas áreas, desde a agricultura e mineração, até a educação e entretenimento. Como assim, professor? Não entendi. Calma, que você vai entender. Tá? Vamos primeiro terminar de ler esse parágrafo. Me acompanha, você vai entender, tenho certeza. A conquista de novos territórios fornecia um fluxo constante de escravizados. E o mercado de escravizados era uma parte central da economia romana. Professor, eu continuo não entendendo. Então, presta atenção, que vou fazer você entender. Pelo menos eu acho que vou conseguir. Então, olha só. Nós estamos falando que dentro do Império Romano a escravidão de pessoas, ou seja, a existência de escravizados, era uma constante. Para quê? Ué, para trabalhar em que? Em diversas áreas. Mas como é que o Império Romano conseguia então ter um fluxo tão grande de escravos? Lembra no começo da nossa aula aquele mapa enorme que a gente viu onde o Império Romano está se estendendo por pelo menos ali três continentes naquele nosso mapa? Ou seja, uma área muito grande. Você imagina que, por exemplo, esse império quando estava se expandindo, ele chegou nas áreas essas áreas estavam desocupadas, eles foram só tomando de conta, expandindo o território? Ou você acha que eles chegaram lá quem estava lá se rendeu? Não, nós vamos nos render, obedecemos ao Império Romano e nos curvamos e pronto. Foi fácil assim? Não, houveram guerras. Ou seja, justamente nesse processo de expansão do território aconteceram muitas e muitas e muitas. Vou dizer mais uma vez. Muitas guerras. E os povos que eram vencidos ou eram transformados em povos vassalos ou eram exterminados. Eles tinham duas opções. Ou você se curva, se torna tributário do Império Romano ou você é exterminado. Aos povos que aceitavam ser né, reduzidos a vassalos, lhes era permitido ter uma certa liberdade religiosa, comercial e política, desde que estivessem debaixo da autoridade maior, que era quem? adivinha imperador romano, ok? Mas muitas dessas outras nações que não se submetiam ou eram exterminados e quem sobrevivia era transformado, reduzido à condição de escravizado. Uma vez escravizados, eles eram utilizados para as diversas formas possíveis que fossem necessárias, como por exemplo o trabalho dentro da agricultura, o trabalho dentro das cidades para fazer trabalhos que ninguém queria fazer coisas que ninguém queria. E o que mais? Vamos voltar no nosso texto lá para ver o que mais temos de informação. Olha só, os escravizados eram utilizados em diversas áreas, desde agricultura, ou seja, ir para o campo, plantar, colher, trabalhar de sol a sol ali, produzindo alimentos na terra. Mineração, ou seja, era enviado para as minas para trabalhar na extração de metais preciosos e ferro para que... Para produção de utensílios militares e outras coisas. Educação. Como assim, professor? Educação, como é que você utiliza o escravo para educação? Gente, nós temos que lembrar que as civilizações antigas produziram muito conhecimento. Então, era comum, por exemplo, uma cidade ser invadida mas você tinha ali pessoas eruditas. E o que, que são pessoas eruditas? Que possuíam muito conhecimento, estudiosos. Então esses estudiosos que eram tornados escravos depois de vencidos, eles eram transformados em tutores para as filhos de quem? Das pessoas ricas do Império Romano, isso mesmo. E se transformavam em professores. Então eles iam repassar todo o conhecimento científico, de literatura, de retórica, de ciência, tudo o que eles sabiam. Eles eram Obrigados, de certa forma, porque eram escravizados a ensinar aos filhos da elite. Então, dessa forma, os escravizados também eram utilizados para a educação, na forma de tutores, de professores dos filhos da elite. Além de também da questão do entretenimento, ou seja, as pessoas se divertiam, se divertiam vindo, vendo melhor, escravos se degladiarem, como a gente vai ver daqui a pouco uma cena que vai demonstrar justamente como a escravidão era utilizada para entretenimento, OK? Vamos lá, sociedade romana. Sociedade da Roma antiga. A sociedade romana era complexa e estratificada, com uma hierarquia social bem definida, que refletia as relações de poder, status e deveres Cívicos. Então, me acompanhe aqui para a gente verificar nossa pirâmide social para ver como estava estratificada, ou seja, como estava dividida a sociedade romana. Fica de olho. A estrutura social romana era dividida em várias camadas. No topo da hierarquia estavam os patrícios, membros da aristocracia romana que detinham grandes propriedades e poder político. Abaixo deles estavam os plebeus. Cidadãos comuns que incluíam agricultores, artesãos e pequenos comerciantes. Os patrícios e plebeus tinham direitos e deveres diferentes, com os patrícios exercendo maior influência política e social. Com o tempo, os plebeus lutaram por mais direitos e, eventualmente, conseguiram algumas reformas importantes, como a criação do Tribunal da Plebe para representar seus interesses. No fundo da hierarquia social estavam os escravizados, que eram propriedade dos patrícios e plebeus ricos. Apesar de sua posição subalterna, alguns escravizados podiam alcançar uma certa forma de status, em alguns casos, obter a liberdade. Então, aí nós vemos um pouco a respeito dessa estratificação, ou seja da divisão da sociedade romana naquele momento. Tá quer dizer que são só essas classes? Não. Vamos ter outras, mas acho que mais são importantes nesse momento que nós estamos verificando são essas, patrícios, plebeus e os escravizados aí também, não é? E a vida urbana e pública, como ela acontecia? Vamos verificar? A vida urbana em Roma era vibrante e cheia de atividades. O que isso quer dizer? Quer dizer que era muito movimentada. É isso, todo mundo vivia no rolê. Roma era uma metrópole com uma população estimada em mais de milhão de habitantes durante o auge do império, ou seja, gente padedéu. A cidade era marcada por suas infraestruturas impressionantes, como o Coliseu, os banhos públicos e os templos e os foros. Então, lá no começo da aula a gente viu né aquela frente daquele templo lá com as colunas você viu a imponência de um templo né mas lembra que eu citei para vocês que a escravidão também era utilizada para entretenimento ou seja para fazer as pessoas se distraírem com alguma coisa que elas se divertiam vendo é, escravos se degladiarem e é justamente no espaço do coliseu que nós acabamos de citar aí que essas questões Aconteciam como, por exemplo, aqui ó, nós temos aqui alguns gladiadores, como exemplo, aqui demonstrado para vocês. Tá bom, você vê que eles estão aqui armados, não é? Que estão com escudo, com espadas, capacete, com protetores de perna e tudo mais. Então, é justamente nesse momento que as pessoas se reuniam, né? No maior anfiteatro romano do momento, que era justamente aqui, o Coliseu. Eles estão aqui no meio do Coliseu. Por quê? Porque eles iam lutar contra o outro. Então aquele que vencia tinha sua vida garantida. Mas também, ao mesmo tempo que ele vencia, ele era obrigado a matar o outro. E você observa ali, ó, nos arredores ali, que está cheio, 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 cheio de pessoas de todos os lados. Para quê? Para justamente se divertir, os gladiadores se matando, brigando para se manter vivo, porque quem não matava, morria. Tá bom? Então aqui você tem um exemplo de como era utilizada a crueldade da escravização para obrigar pessoas a se matarem para divertimento público, ok? Religião e culto. Vamos verificar um pouco a respeito também? Então, religião e culto. A religião desempenhava um papel central na vida romana. Os romanos praticavam o politeísmo. Professor, que palavra é essa? Você já conhece, porque nós já verificamos esse conceito. Tenho certeza que você vai lembrar que politeísmo se refere a uma religião que cultua vários deuses, não é? Então os romanos praticavam o politeísmo, que incluía uma vasta gama de deuses e deusas, como Júpiter, Juno e Marte, que, pasmem vocês, são os deuses do panteão grego. Zeus, o Hades, entendeu? Então, são os mesmos deuses da mitologia grega transplantados para a cultura romana com outros nomes, somente isso, tá bom? Então, rituais e sacrifícios eram realizados para obter a proteção dos deuses e assegurar a prosperidade do Estado. O culto aos deuses também incluía festivais religiosos e cerimônias cívicas que envolviam a participação de todos os cidadãos. Ok? E a religi... além da religião e culto, nós temos também a questão de educação e cultura, que é o último ponto para a gente fechar a nossa aula. A educação romana era focada na formação de jovens para assumir papéis de liderança na sociedade e na administração do império. Viu como mais uma vez a questão da importância da escravidão estava presente, porque lembra que escravos também eram, ou melhor, escravizados foram utilizados para a educação. Então, os grandes pensadores de outros povos que eram aprisionados e trazidos como escravizados eram utilizados como tutores. Desses futuros líderes, ou seja, dos filhos da elite, para quê? Para transformá-los em pessoas cultas, inteligentes, conhecedoras de muita ciência, para se transformarem nos futuros governantes da sociedade. Então, os professores ensinavam retórica, filosofia e literatura, preparando os jovens para carreiras na política e no direito. Literatura e filosofia eram altamente valorizadas e muitos dos escritos romanos influenciaram o pensamento ocidental por séculos, inclusive podemos dizer que até os dias de hoje, podemos dizer não, podemos afirmar que até os dias de hoje a produção de cultura e conhecimento dentro de Roma influencia a cultura do mundo ainda hoje também. Então meus queridos, obrigado a todos vocês por estarem comigo e essa foi a nossa aula de hoje.